visita minha casa, visita minha família, visita meu trabalho, faz um milagre em minha vida. E quando eu for dormir, senta do meu lado até quando eu pegar no sono. E quando a tempestade vir me afogar, segure minha mão, não deixe eu cair, não, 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 não deixe eu cair, não, não deixe eu cair, não, não, não. Visita minha casa, visita minha família, visita meu trabalho, faz um milagre em minha vida. E quando eu for dormir, senta do meu lado até quando... Pouquíssimas famílias controlam quase 90% da comunicação que circula em grande parte do Brasil. E esse ato na frente da Globo tem esse simbolismo, é um ato contra o monopólio das comunicações. A gente quer fazer uma reforma agrária do ar brasileiro, quer dividir um espaço que hoje é ocupado quase que exclusivamente por emissoras comerciais, com emissoras públicas e emissoras comunitárias. São várias organizações relacionadas ao direito à comunicação, organizações de camponeses, enfim, o MST, o CMI, o Intervozes, o FNDC, tem várias organizações aqui que há muito tempo batalham pela democratização das comunicações. A gente está pedindo também a revogação imediata das concessões de TV e rádio dos senadores e deputados que hoje são radiodifusores. Porque o artigo 54 da Constituição proíbe que senadores e deputados sejam radiodifusores. Entretanto, a família Sarney é retransmissora da Globo no Maranhão, o Collor é retransmissor da Globo em Alagoas, Jader Barbalho é retransmissor da Bandeirantes no Pará. Enfim, existem vários senadores, deputados que flagrantemente descumprem a lei. A verdade é dura, a Rede Globo apoiou a ditadura. Uma manifestação para fazer a crítica a essa mídia altamente concentrada e altamente manipuladora está se fazendo na Globo, porque a Globo é a expressão maior desse oligopólio, né? E a ideia é defender que no Brasil tem a urgência da democratização dos meios de comunicação. Nesse sentido, tem a urgência desse projeto de lei de iniciativa popular por uma mídia mais democrática no Brasil, mais plural, com mais diversidade, com mais respeito às regiões, né? Com menos homofobia, menos ódio, menos violência. A gente já está quase chegando aqui na Central da Globo, aqui em São Paulo. Há boatos que a tropa de choque está esperando a gente logo ali. Já tem uma galera ali com a faixa ali. Somos mulheres e não mercadoria. Abaixo a Rede Globo. Olha que maravilha. Tá fazendo aqui que não tá vendo a novela? Imagina, novela, isso não é importante pra nós, importante é fazer mudança nesse país, né? Nós estamos à luta há muitos anos por melhores condições de vida, né? Pra gente alcançar a nossa democracia plena, portanto a novela não é importante pra nós nesse momento. E aí, o pessoal tá contra a Rede Globo, vocês estão fazendo o que aqui que não estão vendo a novela, hein? Eu não gosto de novela. Não gosto de novela, mais uma. Você também não gosta de novela? Odeio novela. Você adora novela? Não, odeio. A Rede Globo tá fodida mesmo. Ei, Globo, vai tomar no cu! Ei, Globo, vai tomar no cu! O que o Arnaldo Jabor diria pra você numa hora dessa aqui, ou o que você diria pra ele?
ele diria assim: olha, canalhas, vocês querem que eu perca meu emprego? Quem vai pagar o meu salário se não for com essa corrupção mandada para as ilhas fiscais lá, para o paraíso fiscal? Ele diria isso. Diria. E você diria o que para ele? Olha, eu diria para ele procurar outro emprego, né? Porque tá na hora já. Maravilha, Arnaldo Jabor, tem que procurar outro emprego, mano. A população tá pedindo. Você tá vindo do trampo, tá indo trabalhar, tá indo pra casa, como é que é? Eu tô indo pra casa agora. O que você tá achando disso aqui, mano? O que é isso? O que tá acontecendo aqui? Pelo que tô escutando aqui, é porque a mídia, a potência é muito forte. É onde que a gente perde muito espaço e muita coisa, logicamente, por conta da mídia. Eu acho que a galera tá fazendo uma coisa muito bonita mesmo. Então nós estamos aqui para denunciar o papel da Globo na história do Brasil e nesse momento atual contra as mudanças progressistas e também para cobrar a democratização dos meios de comunicação. Porque chegou a hora que os jovens estão na rua e querem mudar o sistema de comunicação no Brasil. Aqui é na web, é mídia independente entrevistando mídia independente. Aqui é outra fita, mano. Qual é a expectativa aí? Como é que vocês estão desenvolvendo? Você tá sozinho com esse celular aí? Os caras vão com o celular aqui, transmitindo online, ao vivo, Mídia Ninja, Pós-TV, certo? É isso aí, a gente foi desenvolvendo tecnologias de transmissão ao vivo, de postagem de fotos em tempo real, então hoje o Ninja consegue estar em diversas regiões do país, fazendo essa cobertura integrada e com as pessoas participando, mandando sugestões também do que tem que ser perguntado. A gente tem diversos tipos de estrutura, tem essa que eu estou usando, que é um celular conectado a uma mochila, fazendo transmissão ao vivo pela internet. Mas também tem a galera que fica tirando foto, descarregando, tratando e postando em tempo real. A gente tem um carrinho rosa-choque também, que acabou de ser ligado, que é uma estrutura também de transmissões ao vivo, mas também serve para tocar músicas, para ser mais um meio de mobilizar as pessoas e de manter a alegria em alta na rua. E é isso que a gente quer. A rua é livre para a gente poder dançar e ocupar da melhor forma. E aqui a galera tá na contenção. Os gambés estão vindo lá atrás ali, na moral. E a galera tá segurando aqui, porque não pode confiar, né? Sabe como é que é, né? Ali é a Rede Globo de São Paulo. Arnaldo Jabor! Manda um beijo pra nós, Arnaldo Jabor! Espero que ele esteja ouvindo, né? E dê crédito pra gente, né? Porque a festa é toda pra eles. Eu acho que esse ato reflete um pouco o momento do país, né? As pessoas estão querendo discutir as instituições que, de certa forma, têm poder e fazem mal ao povo. E a Rede Globo talvez seja a principal dela, né? Isso que está acontecendo aqui em São Paulo está acontecendo em vários estados do Brasil. E nessa semana, por coincidência, se descobriu que a Globo deve um papagaio se atualizado de 1,5 bilhão de reais que ela não pagou ao fisco. Então a empresa sonegadora, quem sonega imposto, sonega educação, sonega saúde, sonega cultura para o povo. Eu acho que essa manifestação também tem esse sentido. Será que vai passar no Jornal da Globo essa fita? Será que vai passar no Jornal da Globo? Eu acho que não, hein? Tem um grupo de cerca de 400 manifestantes que está fazendo neste momento um protesto. Aqui tinha um logo da Globo, escrito Rede Globo, parará, parará. Aí os caras tiraram o bagulho porque não querem participar da nossa festa, imagina só. Igual baixa a Rede Globo, o nosso lema é transparência para o povo. Por isso igual baixa a Rede Globo. Está encerrando essa noite linda, a manifestação contra a Globo, a manifestação que a gente inaugurou, a ponte jornalista Vladimir Herzog. Foi do caralho. Foda-se a Rede Globo. Aqui é o Rogério Pichotti, que fez o microfone, fez câmera. Aí com a câmera agora tá o Ebner Thiago, que fez assistência e também fez câmera. E ali do ladinho tá a Carol Otsuka, que também fez microfone e fez a produção.
Ha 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 ha